tá cagado. Misericórdia. A placa do outro, que já é. Vai querer passar. Tem outro. Ó, o cara tá ali, o motorista tá bem, graças a Deus. Viu? Tá bem. Tá só esfolar. Vai ter que ligar pra polícia pra pegar ele. Vê se tem todos. Meu Deus, tem duas operadoras. Chega muito perto também, se ele ligar, estão filmando. Quer que o parque filmando? Nossa prova contra a polícia.